A terceira prova de amor do seu gato é a maneira gentil com que ele te acorda. Enquanto alguns podem até ser mais intensos, pulando em cima de você ou miando sem parar, outros preferem uma abordagem mais suave, seja com leves patinhas no seu rosto, ronronando baixinho ou se esfregando carinhosamente. Ele encontra jeitos delicados de chamar sua atenção. E esse comportamento não é por acaso. Quando ele te acorda de forma gentil, ele está mostrando que respeita o seu espaço e quer interagir sem te assustar ou incomodar. Para ele, é uma forma carinhosa de dizer: "Ei, já está na hora de levantar". Essa atitude revela o quão especial é o vínculo entre vocês dois. Isso mostra o respeito e o cuidado que ele tem por você.